Porque uma das minhas maiores dificuldades como empreendedora é não ser ouvida. E quando eu lido com um fornecedor, com um homem, com outros empresários que não acreditaram em mim no começo e que eu provei com o meu resultado, eu tenho dificuldade de ser ouvida. Como, Nath? Eu chego, peço alguma coisa, aí a mulher é assim, né? Cadê? Quem aqui é mulher empreendedora? Levanta a mão. Vocês vão concordar comigo, gente, ó. Vamos lá. Eu estou aqui com o meu fornecedor e eu falo para ele uma coisa. Ele não entrega. A gente fala de novo, muito doce, né? Ele não entrega. Aí a gente fala 3 vezes. Ele debocha. Na quarta, a gente é grossa, grossa, desequilibrada. Olha lá, louca, a desequilibrada. Quem aqui já foi chamada de louca, desequilibrada, chata? Porque a gente chega, porque a gente tem dificuldade de ser ouvida e respeitada. E não é assim. Se eu precisar ser grossa, eu vou ser. Não tem problema. E eu tenho 3 conselhos que eu gostaria muito de ter entendido antes da minha trajetória como empreendedora. E que os homens precisam nos respeitar, gente. Porque a energia feminina está voltando, a gente precisa dela. Da sensibilidade, da intuição, da doçura, da capacidade de cuidar das pessoas que nós temos mais naturalmente. E não nos masculinizar, porque o mundo dos negócios exige isso para a gente ser respeitada. Primeiro, quem aqui já ouviu a frase: por trás de todo homem, todo grande homem, existe uma grande mulher? Quem já ouviu essa frase? Todo mundo já ouviu essa frase. Vamos mudar ela hoje? Ao lado de um grande homem, existe uma grande mulher. Ao lado de uma grande mulher, existe um grande homem. Porque eu já passei pelas duas pontas. Eu já fui totalmente inferior, sem voz, e eu já quis ser, acima de tudo, a protagonista mais que o homem. E eu entendi que protagonismo é levar todo mundo ao seu lado. Não é só sobre nós, de novo, é sobre fazer crescer todos juntos, colaboradores, marido, homem. Eu tenho um marido maravilhoso. O atual, casei pela segunda vez. Eu achei o meu grande amor. E hoje eu cresci muito mais com ele do meu lado no negócio. A gente deixou de competir e a gente se uniu como casal e como missão. Terceiro, autenticidade, gente. Parem de querer ficar se inspirando tanto a ponto de copiar outra pessoa para achar que vai ter sucesso. O sucesso, a satisfação, a plenitude está na capacidade de assumir quem vocês são, de serem autênticos, porque isso é coragem. Tirar o terno e ficar de pijama aqui com tanta gente maravilhosa é um ato de coragem. Para mostrar para vocês que vocês não precisam ser outras pessoas para terem o sucesso ou para conseguirem o que vocês querem. Então, a maior força que vocês têm é serem vocês mesmos. Terceiro, jamais esqueçam do que fez vocês começarem. Quando eu estava no fundo do poço, eu aprendi a nadar. Então hoje eu não me afogo mais. E toda vez que eu penso em desistir, eu lembro exatamente
do motivo que me fez começar. Eu lembro exatamente de onde eu não quero voltar. E é isso que me faz ter força para continuar. Então, hoje, eu quero contar para vocês o maior insight que eu quero que vocês guardem no coração, que vocês levem para a casa de vocês, para a família de vocês, para os clientes de vocês. O nosso, o seu maior superpoder. De novo, o seu maior superpoder é ser humano. Ser humano. O perfeito pode até atrair, mas é só na imperfeição que vocês conectam. Tenham coragem de ser imperfeitos. Tenham coragem de mostrar vulnerabilidade e se conectar com o outro na imperfeição. Porque isso é ser humano e é ter poder de verdade.